Olá, seja bem-vindo. Eu sou a Audrey e você está no canal do Instituto Quinta Dimensão. Para continuar mantendo esse conteúdo de forma gratuita, eu peço que você se inscreva, curta e compartilhe o vídeo. Coloque-se em uma posição confortável, sentado ou deitado, e quando estiver pronto, feche os olhos. Inspire profundamente pelo nariz e solte o ar pela boca. Mantenha-se presente e focado na minha voz e na sua respiração. Inspire mais uma vez e expire pela boca. E a partir de agora, coloque a mão direita em seu coração e se conecte a essa poderosa oração. Divino Criador, Pai, Mãe, Filho, todos em um. Se eu, minha família, os meus parentes e antepassados ofendemos a sua família, parentes e antepassados em pensamentos, fatos ou ações, desde o início de nossa criação até o presente, nós pedimos o seu perdão. Deixe que isto se limpe, purifique, libere e corte todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas. Transmute essas energias indesejáveis em pura luz. E assim é. Para limpar o meu subconsciente de toda a carga emocional armazenada nele, digo uma e outra vez durante o meu dia as palavras-chave do Ho'oponopono. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Declaro-me em paz com todas as pessoas da Terra e com quem tenho dívidas pendentes. Por esse instante e em seu tempo, por tudo que não me agrada de minha vida presente, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu libero todos aqueles de quem eu acredito estar recebendo danos e maus tratos, porque simplesmente me devolvem o que eu fiz a eles antes, em alguma vida passada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Ainda que me seja difícil perdoar alguém, sou eu quem pede perdão a esse alguém agora. Por este instante, em todo o tempo, por tudo que não me agrada em minha vida presente, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Por este espaço sagrado que habito dia a dia e com o qual não me sinto confortável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Pelas difíceis relações, das quais guardo somente lembranças ruins.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato por tudo que não me agrada na minha vida presente, na minha vida passada, no meu trabalho e o que está ao meu redor. Divindade, limpe em mim o que está contribuindo para a minha escassez. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Se meu corpo físico experimenta ansiedade, preocupação, culpa, medo, tristeza, dor, pronuncio e penso. Minhas memórias, eu te amo. Estou agradecido pela oportunidade de libertar vocês e a mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Neste momento, afirmo que te amo. Penso na minha saúde emocional e na de todos os meus seres amados. Te amo para minhas necessidades e para aprender a esperar sem ansiedade, sem medo. Reconheço as minhas memórias aqui neste momento. Sinto muito. Te amo. Minha contribuição para a cura da Terra. Amada Mãe Terra, que é quem eu sou. Se eu, a minha família, os meus parentes e antepassados te maltratamos com pensamentos, palavras, fatos e ações desde o início de nossa criação até o presente, eu peço teu perdão. Deixa que isso se limpe e purifique. Libere e corte todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas. Transmute estas energias indesejáveis em pura luz, e assim é. Para concluir, digo que esta oração é minha porta, minha contribuição à tua saúde emocional, que é a mesma minha. Então, esteja bem. E na medida que você vai se curando, eu te digo que eu sinto muito pelas memórias de dor que compartilho com você. Te peço perdão por unir meu caminho ao seu para a cura. Te agradeço por estar aqui para mim. E te amo por ser quem você é. Para melhores resultados, faça essa oração por 21 dias seguidos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Namastê e até amanhã.